continuando as nossas palestras, temos visto um verdadeiro boom no crescimento das vendas online durante o período da pandemia, ocasionado pelo novo coronavírus. Mas como será esse universo pós-pandemia? Quem vem falar um pouco sobre as oportunidades e os desafios a serem enfrentados para ganhar a lealdade dos compradores do e-commerce no Brasil pós-pandemia é o Felipe Mendes. Isso, com mais de 27 anos de experiência, já atuou com grandes empresas como Philip Morris, Mondelez e Unilever no Brasil, Chile, México e atualmente é General Manager Latinoamérica da GFK e membro da EPO, onde desde 2014 atua em conselhos de empresas e associações. Felipe também palestra frequentemente em eventos de tecnologia, varejo e é investidor de startups nesses segmentos. Felipe, o palco é todo seu, prazer em revê-lo. A gente que se viu faz pouco tempo ali no Fórum da Indústria, foi um prazer conversar com você lá também. Fique à vontade. Obrigado. Eu que agradeço, muito obrigado pelo convite. Pô, acabamos de ter uma super aula, né? Eu ainda tava tomando nota aqui na hora que vocês me chamaram. Marucho, fantástico, e concordo, putz, com tudo que ele falou. Vou falar um pouco agora sobre algumas coisas que ele até passou, mas acho que o grande ponto é isso, né? O comprador do e-commerce, neste momento, foi um comprador que muitas vezes não era acostumado ao e-commerce. E ele aprendeu muito com isso. A gente vai passar um pouco sobre esse aprendizado e vai falar sobre o elemento mais importante depois. Então vamos lá, que a gente tem 20 minutinhos. Quatro elementos, como o Maru chamou, o quadro final aí, sei lá, o resumo. E esse aí é o quadro realmente que resume tudo. O Brasil é um país simples e carente de confiança, simples do ponto de vista de educação, de dinheiro e carente de confiança. A gente está muito acostumado a não confiar em quase nada. E nós vamos passar um pouco por isso na apresentação. O consumidor, que a gente chama de digitalizado, porque ele de fato se digitalizou nessa pandemia, nós vamos falar disso, ele gostou de comprar digital, ele gostou de fazer essa compra física, loja, compra aqui, pesquisa aqui, compra na loja. Mas ele vai continuar demandando essa segurança e muita simplicidade. Para o consumidor, a simplicidade do processo traz muita segurança. Esse é o grande ponto, simplicidade. E simplicidade, eu não estou dizendo da economia de cliques, eu não estou dizendo do budget de cliques, eu estou dizendo simplicidade no processo como um todo, entender tudo que está escrito e entender o que vai chegar na casa dele. E sobre isso, voltando no, na, na palestra do Marucho, a compra só termina quando o produto chega inteiro na sua casa. E esse inteiro de compra é. Você precisa de uma instalação. Então, o ato de compra, né, o UX, o desenho da experiência, não pode terminar no último clique dentro do site. Acho que esses são os quatro pontos que a gente vai passar hoje. Por acaso cair a minha ou a conexão de alguém, a mensagem está toda aí, tá bom? Então, vamos lá. Então, vamos pensar um pouco quem era o consumidor brasileiro ou quem é o consumidor. Aqui a gente vê duas pirâmides. Do lado esquerdo, a gente vê a estrutura de renda e do lado direito, a estrutura educacional em azul. A estrutura de renda, vocês podem olhar lá naquela parte cinza, que 43% das famílias brasileiras ganham até R$ 2.000 por mês. 43% das famílias, não são das pessoas. O que significa que com R$ 2.000, essas famílias precisam educar suas crianças, precisam vestir suas crianças, alimentar suas crianças, dar entretenimento. Ou seja, R$ 2.000 para tudo isso. Depois você tem as outras faixas, mas para resumir, se a gente sair na rua depois do Meet Magenta para comprar pão no final do dia ou for no supermercado no fim de semana, se a gente for andando e encontrar 10 pessoas, na média, 4 vão morar em casas que têm até R$ 2.000 de renda mensal. É super impactante esse número quando a gente pensa na realidade, porque isso é o Brasil. E do lado direito, metade da população nossa não completou a oitava série, ou nono ano. Não completou um fundamental. Ou seja, mais uma vez, andando pela rua, cada 10, duas pessoas que passam por você, uma não completou o nono ano. Portanto, é uma população com pouco dinheiro e com pouco nível de instrução, o que acaba gerando um pânico quando alguma coisa acontece, porque a adequação e a preocupação com os impactos de qualquer coisa possa acontecer é muito grande. É um país que se panica, como as pessoas dizem atualmente, muito fácil. Outro elemento importante é a segurança. A gente é muito desconfiado. Em algum momento da apresentação, a gente vai falar sobre o WhatsApp, quanta fraude o WhatsApp teve. Eu recebi uma ontem de um amigo me pedindo dinheiro, vocês devem ter recebido também. Teve muita compra por WhatsApp que nunca chegou, muito problema. Quer dizer, as pessoas são desconfiadas porque o brasileiro vive um meio de desconfiança. E, portanto, a gente demanda muito segurança nas transações. Mais uma vez, eu tenho um povo simples do ponto de vista de educação, com pouco dinheiro e que demanda essa segurança. Você olha aqui nesses dois quadros,
A confiança em instituições no Brasil é 15 pontos abaixo da média de 25 países que a GfK estudou. Nos setores econômicos, aí você tem alguns, né, eletrônicos, varejo, inclusive, que é o que a gente está falando hoje, é 12 pontos menor. Mas o que é pior é essa linha de baixo aqui. Eu confio nas pessoas em geral. Só metade das pessoas confia em outras pessoas no geral no nosso país. Então, mais uma vez, usando 2 para 1, se você está com alguém hoje assistindo essa apresentação, ou se você está dentro de casa, das 4 pessoas da tua família, só 2 confiam em outras pessoas, na média, lógico. É, nós somos o país número 21 nisso, e a gente tem uma diferença versus a média do mundo de 21 pontos. É a maior diferença, é a confiança nas outras pessoas. Então, a gente joga muito isso para outros entes, né, para governo, para empresas, mas pessoas, nós não confiamos em pessoas, tá claro? Portanto, o que, que acontece? Essa linha laranja que vocês estão vendo aqui é a confiança do consumidor, a gente mede ela há muitos anos. Então você vê ali desde 2008, do lado esquerdo, até 2019, que é o 77, e o começo de 2020, janeiro e fevereiro, antes da pandemia, a gente tinha tido um retorno muito grande da confiança. Já estava em 79% das pessoas dizendo que se sentiam muito confiantes ou confiantes que a situação econômica delas iria ser melhor em 12 meses. Tá? Essa foi a pergunta, é a pergunta que a gente faz normalmente. Vocês percebem uma queda muito grande de 2013 para 2016, caíram quase 20 pontos, mas vocês percebem que na pandemia, de janeiro e fevereiro para 30 de março, isso caiu quase 30 pontos. Ou seja, foi panicou, né? Muito rapidamente essa confiança despencou. É, em janeiro e fevereiro, 50% das pessoas, que é a barrinha amarela, se diziam muito confiantes com o futuro. Esse número vai para 18, e para eu ter 50%, eu tenho que somar todos os outros 32. E vocês percebem que essa coisa não subiu rápido. Portanto, dá desespero, as pessoas ficam preocupadas com o que vai acontecer com a minha vida. A linha preta é a linha global, teve aqui a grande crise, né, de 2008 para 2009, é uma linha muito mais estável, até porque tem muitos países aí. Bom, entendemos o consumidor, agora vamos falar sobre esse novo contexto e o impacto em hábitos. Aqui a gente fez várias perguntas, a gente fez as primeiras delas na barrinha amarela, no final de abril, e depois em começo de maio, só para ver se estava mudando muito rápido. É, e a gente perguntou vários desses itens aqui. O primeiro, eu vou destacar muito rapidamente, a questão dos preços. Já em maio existia uma preocupação com os preços, que hoje está muito forte, está todo mundo preocupado por preço, e lembrem-se, preocupação por preço pode, por exemplo, fazer que algumas pessoas antecipem compras de Natal na Black Friday, mas ao mesmo tempo pode ser que outro grupo de pessoas segure dinheiro porque está com receio de gastar, porque com a inflação pode ter seu poder de compra resumido. Porém, dali para baixo, quer dizer, eu tive que fazer fila para entrar na loja, dali para baixo são puras questões de logística. Nós, como consumidores, não pensávamos em logística quando comprávamos offline ou online. No online você sabia que você recebia aqui em algum momento, quando não tinha problema de entrega, mas no offline ainda menos, você simplesmente pegava o seu ônibus, seu carro, seu táxi, seu, enfim, serviço de aplicativo, ia para o supermercado, comprava e voltava. Você não percebia que aquilo era uma questão logística. E quando as lojas fecham, elas têm filas, elas têm protocolos, as pessoas passam a perceber isso daí. Isso é uma mudança interessante de percepção sobre o que é fazer uma compra. Ao mesmo tempo, a gente teve essa digitalização que eu chamo de perfeita, porque ela foi impulsionada por várias coisas. A primeira coisa é consumo de produtos. Vocês veem aqui, isso aqui é global, tá? Não é só o Brasil é muito parecido. As pessoas compraram, e aqui essas barrinhas, elas são por mês, de janeiro até junho, o quanto aquele mês cresceu versus o mesmo mês do ano anterior. Para dar um exemplo, notebook em junho de 2020 cresceu 31% a venda versus a mesma venda de junho de 2019. E assim por diante, tá? Vocês veem que desktop também cresceu, monitores, mouse, teclado, tudo a ver com tecnologia cresceu muito. E aí, além da posse, você tem outras 2 coisas. O primeiro, as pessoas tiveram que trabalhar de casa, ou aprender, ou ensinar de casa, porque muita gente teve no início, especialmente, que está do lado do filho para ensinar. Então, esse processo de aprendizado do uso da tecnologia de maneira intensiva no lar foi muito grande. E, além disso, uma busca por informação. Pânico, todo mundo indo atrás de informação, querendo saber o que vai acontecer com a pandemia, com o meu salário, com o meu emprego, ou seja, as pessoas se digitalizaram nisso também. Elas foram atrás de informação, porque normalmente fariam um boca a boca na padaria, só que não tem como, então as pessoas buscaram muita informação. E finalmente, lógico, a questão da compra. O e-commerce cresceu muito, e aqui a gente estudou vários mercados sobre o e-commerce, e a gente sabe que ele tem 3 grandes blocos para crescer muito rápido. Acesso, experiência e logística. A gente fala muito de experiência, que é a questão do UX e afins. Nessa pandemia, a gente teve algum crescimento nisso por aprendizado e também pela relação que muitas marcas trouxeram produtos novos, teve muito marketplace que antes não vendia alimentos e passou a vender, enfim, várias coisas. Mas as grandes vantagens foram de logística, né? Você teve do lado do acesso.
as pessoas com muito mais posse, como a gente já falou, mais internet, muita gente comprou internet ou aumentou a qualidade da sua conexão, comprou uma qualidade, uma banda maior. Por outro lado, a questão de logística, né? As empresas de entrega fizeram esse buraco muitas vezes, e as pessoas tiveram muito mais da vantagem que é poder comprar e a porta da sua casa. Elas não têm exercido esse poder, elas hoje sabem que elas podem comprar e receber. Então, acesso e logística foram as duas grandes alavancas do e-commerce nesse período. Uma coisa que é bem importante, a gente falou agora de online, mas o que a gente vê nesse quadro aqui? Eu fui buscar informação lá atrás, em 2013, depois de 2018, para várias categorias, limpeza doméstica, alimentos, vocês estão lendo as outras aí. E o que a gente vê? As pessoas que compravam só na loja, vou começar por alimentos e bebidas. As pessoas que diziam comprar apenas na loja, 84% em 2013, isso cai para 66% em 2018. Que compra apenas online, 3 para 8, e aqui todas as pessoas que responderam essa pesquisa tinham acesso ao online, tá? É importante dizer. E que compra em ambos 27%, ou seja, todas as categorias já vinham crescendo a sua compra online. Bem verdade que a parte mais voltada a supermercado, que seria limpeza doméstica e alimentos e bebidas, um tanto menos do que todas as outras, mas já vinha acontecendo isso. Porém, tinha um item interessante que é o seguinte: antes da pandemia, quando a gente falava no e-commerce, que é o lado esquerdo aqui, eu perguntava para as pessoas por que prefere comprar no e-commerce. E aí 67% delas em 2018 disse economia de dinheiro, ou é porque é mais fácil comprar, mas era basicamente isso. Eu economizo dinheiro porque o e-commerce apareceu como promoção, oferta, preço mais barato, ou a facilidade de compra. Já do lado da loja física, vem o óbvio, vem o quê? Conseguir os produtos antes, né? Questões logísticas. Eu chego lá e consigo na hora, ou devolução com menos dor de cabeça. Eu devolvo o produto se eu comprei errado. Percebam a necessidade que as pessoas têm de segurança. Mas eram completamente diferentes, né? Você tinha dois, cada um deles tinha duas grandes fortalezas. O que acontece na pandemia? O e-commerce está do lado, está no cinza agora, e a loja física está na direita, no laranja. A gente começa a perguntar, então, o que elas mais esperam os varejistas que elas estão visitando? Entrega domicílio gratuita, físico e online. Entrega, físico e online. Entrega rápida, físico e online. Funcionários não toquem nas coisas. Quem em algum momento pensou que existia gente manuseando produtos no inventário do online, né? No estoque do online? Que os funcionários usem máscaras, as pessoas estão mais preocupadas no online, porque não sabem se estão usando, no físico ela está vendo. E além disso, tem a questão do suporte por vídeo, né? Suporte telefônico, vocês percebem que no online existe uma demanda maior sobre esse suporte, porque, mais uma vez, as pessoas estão acostumadas a conversar com pessoas e por isso que a combinação de canais é tão importante. Mas o que a gente vê aqui? Muito diferente do quadro anterior, né? Onde a gente tinha grandes diferenças, aqui a gente percebe uma convergência de expectativas. Indo para a terceira parte, o que permanece e em que intensidade? Existe um claro potencial de manutenção desse patamar. Vocês percebam, nós perguntamos para as pessoas o seguinte, qual é o seu canal de compra mais frequente? Antes do isolamento, durante e depois. O antes é o cinza, o laranja é o durante e esse amarelo esverdeado é o após o isolamento. O que a gente percebe? Que na parte de eletroeletrônico, já existia um nível muito maior de compra online antes do isolamento, ela cresce durante e existe uma intenção de seguir comprando. Importante dizer que a gente mede esse dado, por exemplo, na Europa, e antes desse fechamento recente, o e-commerce seguiu crescendo. Lógico que há taxas muito menores, mas a gente fez essa mesma pergunta, as pessoas respondiam a mesma coisa e realmente seguiu crescendo. Crescendo muito menos, um patamar muito mais próximo do que a gente já está hoje, mas existia essa coisa positiva. Em vestuário, a gente já estava até agora assistindo uma outra apresentação também antes do Marutti, que você vê um crescimento muito grande do vestuário, um ligeiro retorno, porque as pessoas querem ir para a loja e querem provar roupas. Mas falando sobre alimentos, cuidados pessoais, você percebe que não, houve um crescimento de quase 100% em alimentos, em cuidados especiais de quase 50%. E mesmo no faça você mesmo, que tem muito a ver com a construção, você percebe que as pessoas nem compram mais, porque não conseguiam fazer construção nas suas casas, mas elas dizem, olha, essa é uma categoria que eu vou começar a comprar mais. Portanto, os canais menos desenvolvidos apresentaram um crescimento maior, porque as pessoas perceberam que poderiam comprar. Talvez não comprem vegetais, verduras, carne, mas talvez comprem todas as outras coisas que são efetivamente embaladas, arroz, feijão, óleo, shampoo, quer dizer, as pessoas podem comprar coisas que elas não precisam escolher, porque as marcas estão aí justamente para dar essa segurança. Esse quadro é um quadro que eu vou investir um tempinho, porque ele fala sobre a jornada phygital. O que é jornada phygital? Do lado esquerdo vocês têm as jornadas em 2019, no segundo trimestre, no lado direito em 2020. O que é uma jornada para nós, a GFK, que também o Marucho comentou? É o processo de você
começar a procurar um produto até você comprar um produto. Essas jornadas são especificamente para eletroeletrônicos. O que a gente vê então em 2019? 14% das pessoas fizeram jornadas puramente online, ou seja, elas abriram o computador e um dia, dois dias, três dias depois, não importa quanto, fecharam a compra no computador e não foram numa loja física. 34% fizeram só no offline, leram jornal, leram revista, assistiram televisão, foram na loja física. 52%, quer dizer, já a maioria das pessoas fez ambos. Ou pesquisou no on, comprou no off, pesquisou no off, comprou no on, ou pesquisou no on e no off, comprou no off, enfim, fez qualquer uma dessas bagunças aí. Percebam que a venda de eletroeletrônicos, que está embaixo, foi só 24% online, mas as jornadas físicas foram 52% e a pesquisa online foi 63%. Ou seja, já 2/3 das pessoas no ano passado já faziam parte da sua pesquisa online. Neste ano, isso daqui muda, quer dizer, os 52 continuam igualzinhos, que é muito interessante. Reduz o off, cresce o puramente on pelas restrições, mas as pessoas continuam fazendo jornadas on e off, ou seja, dá segurança a isso, eu já vou explicar o porquê que essa segurança acontece. As vendas online quase que dobraram de eletroeletrônicos, saíram de 24 para 47, e a pesquisa online vai para 3 quartos, ou seja, de cada produto eletrônico comprado no Brasil no segundo trimestre de 2020, 3 quartos foram feitos através de uma pesquisa online também. Essa pesquisa online pode ser de tudo, pode ser no site da marca, pode ser no site do varejo, pode ser num site de reviews que está começando a crescer no Brasil, mas o importante é ter uma presença digital é fundamental, ainda que você não tenha tanta venda. E por que isso acontece? A satisfação dos compradores na jornada de compra é melhor no phygital. Vocês percebem que a gente fez essa pergunta só para lembrar, né? NPS é a diferença entre quem te promove contra quem diz que você não é bom. Então a gente tem uma diferença de 48 pontos no total da satisfação de compra, no estudo que a GFK faz todos os trimestres. Quem fez a compra simplesmente offline dá 88 para essa compra, e NPS quanto mais melhor. Quem fez no phygital vai para 60. Não importa se a pessoa comprou no on e no off, a diferença nem é tão grande, mas a diferença é muito grande com quem só fez off. Ou seja, a satisfação é muito melhor. E a satisfação vem por quê? Porque você tem muito mais informação. A pessoa, ao comprar nos dois, ela exerce esse poder de confronto. Ela vai num dado da loja, olha um produto, vai depois na loja física, conversa com o vendedor. Ela vai, conversa com um amigo, ou seja, ela se informa. E como é uma pessoa desconfiada, com pouca educação e com pouca renda, ao garantir confiança para ela, a jornada de compra é muito melhor. Olha o que aconteceu agora, separando em varejos. A linha preta é a linha dos que chamam click and break, né? A linha daqueles que você tem online e você tem também loja física. A linha amarela são aqueles que são pure players, que são apenas, como vocês conhecem bem, online. E lojas físicas, aqueles que não têm online. Nessa pandemia, até aí o final de agosto, a gente percebe que quem tinha operações click and break, ou seja, tinha online, tinha físico, cresceu em eletroeletrônico 77% das vendas versus o ano anterior. 77%. É quase 4 vezes mais que os pure players. Os pure players cresceram 17%. E as lojas físicas caíram 27%. Tem alguma diferença por player aqui, mas o mais importante é dizer, as pessoas se sentem confortáveis quando elas conhecem grandes marcas. As marcas do Click and Brick, especialmente pela parte Brick, são marcas muito grandes, marcas que atraem, que as pessoas confiam. E, portanto, a coisa natural de uma pessoa, pensa na cabeça do consumidor. Eu estou acostumado a comprar físico. Quando o físico não me permite comprar, aonde eu vou fazer? Eu vou no online procurar o quê? Na loja que eu tenho físico. Portanto, o hábito aqui é super importante. Então, a combinação de marcas fortes com uma possibilidade de comprar aonde eu quero e como eu quero foi a grande vedete aí desse momento. E aí, a última parte, para terminar e ficar no tempo, a gente observou 4 comportamentos e que a gente acredita que todos nós podemos e devemos aproveitar, especialmente vocês que têm operações comerciais. A primeira coisa é essa questão do consumidor digitalmente formado e informado. O consumidor se formou digitalmente. Ele aprendeu, mais uma vez, a comprar, a trabalhar, a estudar, a pesquisar informação. Portanto, respeitar o consumidor nesse processo dele de informação é muito importante. Portanto, se você entra e decidir ter um bom site de marca ou você ter até um e-commerce direto, eu diria, tenha um bom site de marca. Aprenda os locais onde o seu consumidor vai se informar, porque hoje ele acostumou a se informar nas compras. Esse é o novo, ele gosta de ser tratado como alguém que se informa. Então, no momento em que ele entra na sua página, se ele vai para outro lugar, você pode dizer, você está buscando preço, você está buscando alguma coisa, deixa eu te ajudar. Eu tenho, eu mesmo, um comparador de preço de varejo, coisas que têm risco, mas é algo para se pensar, tá bom?
Segunda coisa, busca ampla por segurança. Aqui tem três seguranças principais que vai estar todo mundo preocupado. Primeira coisa, por muito tempo, você espirrar em qualquer lugar será mal visto. As pessoas seguirão preocupadas pela sua segurança física, pela sua segurança em termos de saúde. Segundo lugar, a segurança econômica. As pessoas terão, a massa de renda será menor no ano que vem que nesse ano. Com a retirada do impulso que o governo deu, você terá menos dinheiro na rua, você pode ter ainda, infelizmente, um desemprego no começo do ano maior, que talvez não se recupere tão rápido durante o ano, portanto, a segurança econômica será um assunto na cabeça do consumidor. E a terceira é a segurança do ponto de vista de violência, né? A segurança sobre violência urbana que a gente vive no Brasil, que com a preocupação da falta de renda, etc., pode voltar a surgir. E até porque hoje a gente está saindo, ficando mais em casa, quando você vai mais para a rua, você vê mais, você lê mais, você fala mais sobre essa violência. Terceiro comportamento, valorizar o lar e a casa. Nós perguntamos para as pessoas, quando tudo abrir, que é a primeira coisa que você vai fazer? Vou visitar a casa de parentes. Ou seja, a valorização do lar, e a gente chama lar, a família, estar com pessoas em casa, estar com amigos em casa, é algo que certamente seguirá. Não quer dizer que as pessoas deixarão de ir para hotéis, restaurantes, viajarão, mas as pessoas ainda trarão como resquício disso positivo a valorização do lar, chamar gente para casa, ir na casa de amigos. E a valorização da casa, porque vivemos todos 6, 8, 9, 10 meses em casa, e portanto a gente entende que ter uma casa agradável é muito bom. O mercado imobiliário está em boom, especialmente casas versus apartamentos, especialmente as cidades periféricas de São Paulo com home office, mas aí, claro, para cada um de vocês tem um impacto diferente. E finalmente essa expressão indiana, que é Pai Safazul, que é uma expressão que se usa no sudeste da Ásia, mas especialmente na Índia, para falar sobre você ter uma vantagenzinha sobre o seu dinheiro. É um vale que custa, mas é o melhor uso para o meu dinheiro. É como você diz assim, eu fiz tal coisa e foi uma coisa Pai Safazul, valeu o dinheirinho que eu coloquei lá. As pessoas vão querer sentir que foram mimadas, que conseguiram uma promoção, que conseguiram um bundle, né? Um produto a mais que foi dado, que conseguiram uma condição especial naquele momento. As pessoas gostarão de ser mimadas pelo dinheiro delas, porque, mais uma vez, com tudo isso que a gente acabou de comentar, vai ser um dinheiro mais restrito. Outra alavanca importante, humanização, voz, WhatsApp. A gente sabe que humanização e WhatsApp nem sempre escalam bem no e-commerce, mas a gente tem agora todos os robôs que trabalham cada vez melhores, né, com toda essa carga de informação que a gente jogou nos robôs, eles estão cada vez melhores. Acreditem na voz. A voz é muito poderosa, tanto em inbound quanto outbound. As pessoas gostam de falar. Elas preferem falar a escrever, ouvir a ler. Essa é a vantagem da voz. Por quê? Porque, de novo, a gente que escreve mal, escreve errado. E marcas fortes, tanto do varejo quanto marcas da indústria. As pessoas confiam nas marcas como uma alavanca de confiança. Eu coloquei aqui o exemplo das Casas Bahia, mas eu sei que todos vocês aqui fizeram a mesma coisa, trabalhando no seu CRM e usando esse tempo. E esse caso aqui na direita é um caso muito específico de uma senhora que tenta comprar fogão. Ela acha uma pessoa que manda, da Casa Bahia nesse caso, que mandou para ela uma mensagem, e ela começa a trocar informação, e vai trocando informação com a vendedora de noite, super tarde da noite, às 8 e pouco, e aí tudo se resolve quando ela manda a foto do que ela quer para a vendedora. Em vez de ela ficar explicando marca, feature, o que ela queria, ela manda uma foto e diz, eu quero de 4 bocas. Nesse momento ela transferiu para a vendedora, para a expert, a entender o que ela quer. Ela viu uma foto e falou, é isso que eu quero. Então a vendedora pode dizer, escuta, 4 bocas mesmo, por que 4 bocas? Essa marca, por que essa marca? Então essa conversa ajuda muito a gerar a confiança. Outro ponto importante, a gente viu uma explosão de carteiras digitais, muitas delas inclusive cresceram em função do pagamento do auxílio emergencial, porém muitas delas começam a declinar rápido, as pessoas já tiraram o dinheiro, já gastaram o dinheiro, vão gastar o dinheiro e vai reduzir. Mas existem outras alavancas em pagamentos, eu gosto muito dessa que é a conta Zap Bank, porque ela traz uma simplificação muito grande, porque ela mistura justamente WhatsApp, voz, bots, quer dizer, você consegue fazer pagamentos pelo celular, eles até dizem aqui na publicidade deles, é como ter um assistente para te ajudar onde você estiver, sem gastar seu plano, é tão simples quanto mandar uma mensagem, ou seja, você simplifica muito a vida dessa pessoa, e mais uma vez, simplificar confiança gera vendas. Para terminar, eu queria falar um pouco sobre o 5G. O 5G está chegando, se tudo der certo, né? Se houver o leilão no ano que vem, vai ser o maior leilão que existe no mundo hoje de 5G. E o 5G vai nos permitir várias coisas. A gente fala muito sobre a velocidade de banda, mas há várias coisas que serão permitidas. A primeira, você efetivamente mesclar o mundo físico e virtual. Com mais velocidade, você vai poder fazer mais essa brincadeira de tentar jogar coisas virtuais para as pessoas, para que elas interajam com aquilo nos pontos de venda.
essas conexões de alta velocidade também vão permitir que você, coisas que você já faz hoje, sejam muito mais rápidas e muito mais divertidas. Mas o mais importante é a parte de baixo. O download de filmes em menos de um minuto. Você vai poder fazer downloads, às vezes, de algo que tem 5 minutos em segundos. Então, você imagina você vendendo qualquer produto, um novo produto que uma empresa quiser lançar. E, mais uma vez, pode ser no site, pode ser na loja física. O fato de eu poder assistir um vídeo e não precisar você me explicar tudo aquilo. Se eu tenho, por exemplo, vou falar de novo o exemplo do fogão que eu usei há pouco, mas isso serve também para produto de bem de consumo, roupa. Se eu vou lá no fogão, aponto o meu celular e mostro um pequeno vídeo sobre aquilo, ainda que seja feito de maneira automática, aquilo me dá muito mais confiança. Se nesse vídeo, inclusive, tem uma voz que me explica o que é com lettering, porque nem todo mundo pode ouvir, né? A gente sabe, isso daí ajuda muito a pessoa a ter confiança. Portanto, apostem nisso, discutam se você é o e-commerce, prepare-se, se você é marca, prepare-se para isso, porque o 5G será a simplificação do Phygital, por isso que eu falei o Pix do Phygital, em função do Pix que está chegando aí. Então, para fechar, voltando na mesma informação, o Brasil é um país simples e muito carente de confiança, por todas as questões que a gente comentou. Esse consumidor de verdade digitalizado gostou de comprar no Phygital, no geral, mas ele vai continuar demandando segurança, simplicidade, e simplicidade é tudo isso que a gente comentou, né? A questão de ajudar nesse processo, e não é só user experience, não é só o clique no momento certo, é todo esse processo. E, finalmente, né, a gente sabe que isso é uma dificuldade no Brasil, o Marujo falou muito bem disso, a compra só termina quando o produto chega inteiro, e aí você também ter essa interação do pós-venda faz com que essa pessoa volte a querer comprar no online e simplesmente não tenha uma experiência ruim e nunca mais volte. Acho que esse é um pouco o resumo, Eric, do que a gente combinou aí de falar sobre as alavancas de aumentar a fidelidade desse consumidor que acabou de entrar no e-commerce. É isso aí. Bacana, Felipe, obrigado. Acho que esses números de consumidor, do comportamento, é essencial realmente para a gente entender nosso mercado, até dessas tendências de onde a gente está indo. A gente tem, encurtou um pouquinho o tempo aqui, mas a gente vai ter uma perguntinha aqui do chat, né, Bia? Sim, é da Gabriela Campedelli, ela está super ativa no chat e ela quer saber se durante a pandemia esse hábito do consumidor aumentou durante o uso do mobile ou não, ou diminuiu? Boa. Aumentou sim, ele já vinha aumentando há muitos anos, ele aumentou, mas mais importante, o mobile ele é visto muito para busca, para pesquisa, várias vezes mais que para compra. As pessoas visitam, entram, elas brincam muito no processo de busca. No processo de compra, quem já está acostumado, quem tem os aplicativos de compra, beleza, vai lá e compra no app. Mas quem costuma comprar em sites, tenta, se possível, migrar para o computador, na maior parte das vezes, ainda maior parte das vezes, porque tem uma tela maior, você consegue ler melhor todas as coisas, portanto, essa migração para o ato de compra, quando não é no app, ainda é super importante cuidar e prepará-la para fazê-la da melhor maneira possível, com a menor fricção possível para esse novo consumidor. Perfeito, Felipe. Cara, obrigado. Queria agradecer novamente a sua presença aqui, a participação no Meet Magento, e a gente se vê aí nos eventos da vida, e vamos falando aí, tomando café, como eu falei para a Lina, com todo mundo. A DV Café. Parabéns, parabéns pelo evento. Muito bom, muito obrigado pelo convite. Até logo. Obrigada.